Olá, amigos! Temos hoje mais uma questão do Enem. É a questão 144, Caderno Rosa, do ano de 2016. Um reservatório é abastecido com água por uma torneira em um ralo. Faz a drenagem da água desse reservatório. Os gráficos apresentam vazões que, em litro por minuto, do volume de água que entra no reservatório pela torneira e do volume que sai pelo ralo em função do tempo T. Estou falando dos dois gráficos aqui. Em qual intervalo de tempo em minuto o reservatório tem uma vazão constante de enchimento? A de 0 a 10, B de 5 a 10, C de 5 a 15, D de 15 a 25, E de 0 a 25. Vamos entender exatamente o que significa um reservatório. Vamos supor que eu tenho aqui uma caixa d'água, certo? Vamos supor, ou pode ser até uma barragem, né? Então, por exemplo, nós temos aqui. Enchimento dele, vamos supor que tem aqui alguma coisa enchendo aqui, certo? A água entra por aqui. E ao mesmo tempo tem uma água saindo aqui por um ralo. Perfeito? Então é essa a concepção da questão. Entra água aqui e sai água aqui, ao mesmo tempo. Bem, continuando aqui. O gráfico é o da torneira, ou seja, é o que entra no reservatório de água. Então nós temos aqui o eixo do x, o tempo em minutos. 5, 10, 15, 20, 25 minutos, e no eixo vértice uma vazão de 5, 10, 15, 20, né? A gente sabe, obviamente, que essa vazão é a quantidade de água, né, que entra por minuto, né? Uma medida, né? Unidade de medida. E o ralo, que é a água que sai, a mesma coisa, né? Nós temos no eixo x o tempo em minutos, 0, 5, 10, 15, 25, e no eixo vertical, vazão em litro por minuto, que letra Q de vazão, de 0, 5, 10, 15, 20, por exemplo. Bem, então a gente tem que analisar, interpretar esse gráfico aqui, né, de uma forma em que a gente saiba em qual intervalo de tempo em minuto o reservatório tem uma vazão constante de enchimento. O que é uma vazão constante? Basicamente, é uma vazão que se mantém a mesma durante todo o intervalo, perfeito? Vamos aqui verificar, então. Olha aqui. Vou repetir aqui os gráficos. De 0 a 10, né, que é a primeira opção. Olha aqui, ó, de 0 a 10, daqui até aqui, não é? Olha. Perfeito? Tanto aqui quanto aqui, olha. Como a gente observa o gráfico, neste gráfico aqui de 0 a 10, na realidade, a gente olha que é só essa parte aqui de cima, ó. Perfeito? Só essa parte de cima. Então, o que é que acontece? Já nesse aqui, não. Esse tem uma parte aqui que sobe, que vai de 0 a 5, e de 5 até 10, que é esse daqui, uma parte constante. Observe que os gráficos são um pouco diferentes, né? Aqui é uma coisa constante e aqui é uma coisa variável com outra coisa constante. Então, de antemão, você já observa que aqui não vai ser constante. Observe bem, eu disse que de 0 a 5, no ralo, na torneira, vamos falar dessa torneira, a vazão é constante de 20 litros por minuto. Mas, no ralo, de 0 a 5, a vazão é variável, de 0 a 5 litros por minuto. E de 5 a 10, a vazão é constante de 5 litros por minuto, que é essa daqui, perfeito? Então, o resultado, a vazão da torneira menos a vazão do ralo, que se, né, para ver o que é que dá, por exemplo, se o tempo for zero, no tempo zero, que esse aqui vai ser 20, menos o zero desse aqui, que é zero. 20 menos zero dá 20 litros por minuto. Mas se for em 5, por exemplo, que seria esse daqui, ó, em 5, a vazão aqui é 20 na torneira, e em 5, a vazão do ralo é 5, vai ficar 20 menos 5, dá 15 litros por minuto. Então, você observa, por isso daqui que foi escrito, que o reservatório não tem uma vazão constante de enchimento, né? Exatamente porque isso aí está provado pelo que a gente demonstrou. Vamos continuar aqui. No item B, de 5 a 10 minutos. Olha bem, ó, de 5 a 10, eu vou ter que pegar o seguinte, essa daqui, ó, de 5 a 10. E aqui também de 5 a 10. Opa! Se a gente observar de 5 a 10 aqui, a gente sobe o de 5 aqui e pega esse daqui, ó, até 10. Então vai ser constante, que é exatamente essa daqui. E de 5 a 10 aqui, o 10 é esse, o 5 é esse aqui, vai ser exatamente essa daqui. Observe que aqui é constante e aqui é constante. Então você faz da mesma análise, olha, a vazão constante de 20 litros por minuto da torneira, no ralo de 5 litros por minuto, o resultado seria a vazão da torneira menos a vazão do ralo dá 20 menos 15, que é 15 litros por minuto. Portanto, o reservatório tem vazão constante de enchimento. Ora, essa é a nossa resposta. A gente poderia até parar aqui para ganhar tempo. Mas vamos analisar o restante só para ficar o conhecimento, né, da questão bem alicerçado. Continuando aqui, ó. De 5 a 15, ó. De 5 a 15, que seria esse nosso terceiro item aqui. De 5 a 15, que é essa daqui.
A torneira vai de 5 a 10, porque 5 a 15 vai daqui para cá, de 5 a 15. E esse aqui também de 5 a 15. Ó. Como a gente observa, de 5 a 10 aqui, que é essa daqui, nós temos uma vazão constante, que é essa daqui. Mas de 10 a 15 ela já é decrescente. E aqui, de 5 a 15, ela é perfeitamente constante no ralo. Como a gente observa, você já vai também esse defeito. Só não vai conseguir ser o que ele chama de uma vazão constante de enchimento, né? Seria a diferença entre o que entra e o que sai. Então, fiz aqui, olha, eu disse que de 5 a 10 eu tenho uma vazão constante de 20 minutos, de 10 a 15 eu tenho uma vazão decrescente de 20 minutos até 5 litros por minuto, e o ralo tem uma vazão constante de 5 litros por minuto em todo esse intervalo. O resultado da vazão da torneira e vazão do ralo foi em 5 segundos. A vazão da torneira é 20, do ralo é 5, 20 menos 5 dá 15, e no tempo 15. Vai ser 5 menos 5, 0. Por quê? Porque no tempo 15, olha, a vazão da torneira é 5, a vazão do ralo é 5. Portanto, isso aqui não é uma vazão constante, né? Como a gente de enchimento. Continuando aqui no raciocínio da questão, nós teremos aqui no caso mais um item. Mais um item. Esse item dedicado aqui, né? Vai ser de 15 a 25. Vai ficar no gráfico. É de 15 a 25. É daqui até aqui. E daqui até aqui. Como você observa, aqui é constante, aqui de 15 a 20 é constante nesse daqui, mas de 15 a 20 aqui ele é crescente. E nesse aqui de 20 a 25 ele é decrescente e aqui é constante. Do mesmo tipo de raciocínio, vocês vão observar que não vai dar constante, né? Então eu deixo aqui até para vocês olharem aqui esse item D, né? Que também está explicado aqui. E no item E, nós temos esse aqui, olha. O item L diz de 0 a 25. Opa, aqui é a questão todinha, ó, de 0 a 25. Fica até mais complicado. Mas essa questão a gente já analisou nos itens anteriores, basicamente. Não precisa nem ser explicado. E vocês podem dar uma pequena lida nessa coisa que eu escrevi aqui, né? Como vocês observaram, a resposta, então, o item B de bola, que foi exposto. Grato pela atenção. E continue a avaliar nossa videoaula se gostou ou não gostou aí no like, no joinha. E caso você tenha gostado, por favor, verifique a possibilidade de inscrição em nosso canal. Até a próxima!